Já com o TikTok, o caso é outro. A rede social concordou em pausar uma atualização controversa que envolve a política de privacidade da rede social na Europa. Mas o TikTok só aceitou fazer essa pausa após uma enorme pressão de órgãos reguladores. Vamos entender. O TikTok concordou em pausar uma atualização polêmica na sua política de privacidade na Europa após pressão de órgãos reguladores. A atualização deveria entrar em vigor amanhã e perguntaria aos usuários se poderiam ser rastreados por consentimento. Essa pergunta visa, claro, a publicidade. De acordo com a Comissão de Proteção de Dados da Irlanda, esta pausa é consequência do contato entre o escritório de supervisão e o TikTok, que teria acontecido ontem. A comissão é a principal reguladora de privacidade para o Regulamento Geral de Proteção de Dados da União Europeia. O TikTok comentou sobre a situação, dizendo que está pausando a introdução de política de privacidade e que acredita que a publicidade personalizada oferece a melhor experiência no aplicativo para os usuários. Não foram apenas os órgãos reguladores que viram a mudança na política de privacidade do TikTok com maus olhos. Especialistas em privacidade também questionam essa adequação do TikTok, usando o interesse dos usuários para veicular publicidade comportamental. O mundo continua mergulhado na crise dos chips. A escassez deles ainda é responsável pela falta de vários produtos, de smartphones a automóveis. A atual situação é tão dramática que provocou mudanças. A principal delas é que os países ocidentais resolveram acabar com a dependência em relação aos asiáticos. Vamos acompanhar. O mundo ainda está mergulhado na crise dos chips. A falta deles ainda é responsável pela falta de vários produtos, de smartphones a automóveis. Mas a atual escassez provocou mudanças, e a principal delas é que os países ocidentais resolveram acabar com a dependência em relação aos asiáticos. Está aberta a corrida na construção de novas fábricas de chips. Primeiro vieram os anúncios de plantas sendo montadas nos Estados Unidos, que deve reassumir a ponta como principal fabricante mundial de processadores em breve. Agora é a vez da França. Fortemente apoiadas em incentivos e subsídios ofertados pelo governo de Emmanuel Macron, a Global Foundries e a ST Micro anunciaram uma parceria amplamente financiada pelos cofres públicos franceses para erguer uma fábrica na cidade de Crolles, que fica no sudeste da França. O projeto vai consumir mais de 5 bilhões de dólares para ser completado e, quando começar a operar, deve gerar cerca de 1.000 empregos diretos. Mais que os empregos envolvidos, a fábrica é vista como estratégica. A União Europeia reservou nada menos que 49 bilhões de dólares para incentivar a criação de mais fábricas de processadores no bloco. A Intel, por exemplo, já está construindo uma nova planta na Alemanha, graças a esse dinheiro que flui dos cofres europeus. Nos Estados Unidos, o Congresso ainda precisa aprovar a proposta, que prevê 52 bilhões de dólares de incentivos com o mesmo propósito. Atualmente, a maior parte dos processadores do mundo é fabricada em países asiáticos. Com a pandemia e com a seca prolongada que alguns enfrentam, o suprimento de chips foi bastante prejudicado em escala global. Com os novos projetos, os países ricos do Ocidente se preparam para diminuir ou acabar com essa dependência.